Vocês todos já me conhecem. E a gente está trabalhando nesse semestre a disciplina de design, a disciplina de banco de dados e a disciplina de programação com PHP, certo? Deixa eu aqui o slide, para a gente ver o slide. Então, sempre a gente vai começar trabalhando na disciplina de design, né? Onde hoje, né, vamos começar trabalhando no programa Inkscape. Vamos já baixar, configurar e instalar o programa Inkscape para a gente começar a desenvolver as nossas artes, né, com o programa Inkscape, programa de edição gráfica, como eu já falei para vocês. E em seguida, no outro módulo, a gente vai trabalhar o programa GIMP para edição de imagens. Na parte de sistema de gerenciamento de banco de dados, a gente vai começar por banco de dados, né? Hoje nós vamos ter nossa primeira aula de banco de dados. E depois nós vamos trabalhar PHP orientado a objeto, programação orientada a objeto com PHP, os conceitos de classe, né? E heranças e etc. Beleza. Então, o nosso primeiro passo, né? Vamos trabalhar a primeira disciplina de design, certo? Então, nós vamos baixar o programa, você vai aqui no Google, né? E nós vamos baixar um programazinho, vocês vão digitar aí um programa chamado Inkscape. Como falei para vocês, o Inkscape ele só funciona no Linux, né? Ele só funciona no Linux, ele não funciona no Windows. Mas tem como a gente baixar para instalar no Windows. Se você usa o Linux, você vai baixar normal, acho que seu Linux já vem com o Inkscape instalado de fábrica já. Você formata o Inkscape e o GIMP já vem com o seu Linux. Se você usa o Windows, você vai baixar aqui e seguir esse procedimento que eu estou fazendo. Se você não tem computador, infelizmente não tem uma versão do Inkscape para celular, certo? Quem quiser se aventurar, pesquisar, fazer alguma gambiarra para instalar o Inkscape no celular, fica à vontade. Mas você pode instalar outro programa também, tá bom? Não se limitem apenas ao Inkscape. Tem, como vocês sabem, tem o CorelDRAW, que é um programa de edição gráfica, né? Tem o Inkscape, que a gente vai utilizar. Tem outros também que eu não estou lembrando agora, mas tem outros também que eu já até falei para vocês na aula passada. O InDesign, tem outros também, né? Mas vocês podem, não precisam se limitar apenas ao Inkscape. Quem não tiver nenhuma opção, pode usar o editor do celular mesmo para fazer as suas artes que a gente vai fazendo aqui, mas não deixe de fazer, certo? Primeiro passo, vamos digitar no Google Inkscape. Certo? Inkscape download. Aí nós vamos download da versão portável. Você coloca o portável na frente e coloca o site Softonic, que é um site seguro, vocês não vão estar baixando vídeos. Certo? Então, aí aqui é a primeira opção mesmo, Inkscape portável download, aí do site Softonic, tá bom? Eu vou pegar aqui para quem tiver alguma dificuldade para digitar, para pesquisar no Google. Eu vou colocar aqui no chat do Meet, onde vocês podem estar clicando aí e vai aparecer aqui essa pesquisa. Vou clicar aqui no site do Inkscape, certo? Quem não conseguir clicar no link, eu vou disponibilizar também o site diretamente, onde você pode estar baixando, certo? O site da Softonic, onde você pode estar baixando o Inkscape. Beleza, vou descer aqui mais abaixo. E aqui você vai clicar Downloads, né? Download para o Windows aqui embaixo, você vê, ó, Download grátis para o Windows, você clica aqui em Downloads. E vai abrir outra página aqui embaixo. E você vai colocar Downloads grátis para PC. Certo? Para baixar Inkscape portável. Siga esse tutorial para não baixar coisas erradas, para não baixar vídeos para o seu computador. Vai carregar um pouco aqui, vai baixar. Ó, download começou. Certo? Download bem rápido, vai durar alguns minutos. É importante que todos vocês sigam esse procedimento. Download aqui no meu tá sendo calculado em 30 segundos. Um programa bem rápido, bem fácil, bem prático de baixar e instalar. Não tem muito segredo, é uma versão portátil, como falei para vocês. Se você não baixar a versão portátil, você baixa a versão principal, ele não vai conseguir instalar, porque esse é um programa nativo do Linux. Beleza. Vou clicar aqui no arquivo que acabou de baixar, o download foi concluído, dá um clique nele aqui, então você pode ir lá em downloads também. Vai aparecer uma janelinha aqui, né? Perguntando se você quer instalar na versão português Brasil, sim. Português Brasil, né? Aí aqui, eu vou colocar em próximo, o local que vai ser instalado, aqui a língua vai ser portuguesa dele, o local de instalação, eu posso alterar esse local, certo? Vou clicar em instalar. Eu instalei lá no deslocal C, né? No deslocal C, vai criar uma parte lá com o nome do Inkscape, onde a gente consegue ter acesso.
Instalação também não demora muito, vai ser bem rápido, certo? É bom que vocês também já vão instalando aí, já vão configurando também, não deixe de configurar. Pronto, a instalação foi concluída. Vou clicar aqui em concluir. Beleza. Você pode ir lá deslocar o C no seu este computador. Deslocar o C. E acho que tem programas. Se você procurar aqui em algum canto, vai ter um Inkscape. Vou pesquisar aqui no meu pesquisador do Google. Inkscape. Pronto, já apareceu para mim. Aplicativo aqui, ó, né? Ó. Posso clicar no botão direito e abrir o local de arquivo que ele vai abrir para mim lá no local do arquivo. Então, no caso, esse aqui eu instalei anteriormente, eu instalei em downloads. Né? Aqui está aqui em downloads. Vou dar dois cliques nele para abrir. Está abrindo o Escape. Beleza? Eu vou falar que eu quero abrir um novo documento. Aqui embaixo, no document. Pronto, está aqui a interface principal do Inkscape, certo? Praticamente, eu utilizo o CorelDRAW, estou até com ele aberto aqui, daqui a pouco eu dou uma aula por ele, praticamente, né? Daqui a pouco eu vou dar aula para vocês por ele, pelo CorelDRAW. Mas o Inkscape, ele tem a interface dele bem parecida com o CorelDRAW, certo? Eu já utilizei muito o Inkscape quando eu estava começando, lá no ano de 2011, 12, 13, eu utilizei, não, acho que não passei nem muito tempo, não. Assim, usar como benefícios pessoais, eu utilizei em 2000, e 11, 2009, no máximo 2011. A partir de 2011 eu comecei a usar o CorelDRAW. Eu comecei a usar o CorelDRAW. A partir de 2011. O CorelDRAW é um programa bom também, né? Eu me identifiquei com o CorelDRAW, aí fica a critério de vocês. Mas o importante é que vocês precisam, primeiramente, aprender as ferramentas do Inkscape, aprender os conceitos para montar cartaz, banner. Quando for para o CorelDRAW, o mesmo conceito, não tem diferença não. Beleza, o primeiro passo, vamos configurar, né, o nosso ambiente de trabalho aqui, ó. Temos aqui o nosso ambiente de trabalho, Inkscape, certo? Aqui, isso aqui, esse quadradozinho aqui, onde a gente vai estar fazendo nossos desenhos dentro desse retângulo aqui. Então, pode sair fora do retângulo, certo? Aqui nós temos as linhas guias, né? Temos as linhas guias superior e as linhas guias laterais do Inkscape. Eu posso aqui arrastar, ó, e alinhar os meus objetos, como a gente for fazendo. Daqui a pouco a gente vai ver qual é a necessidade dessas linhas guias, para a gente utilizar essas linhas guias. Certo. Aqui a gente tem a barra de menus, aqui em cima, File, Arquivos, Editar, Visualizar, Layout, Objetos, Caminhos, Textos, Filtros, Extensões e Ajuda. Está tudo em inglês aqui, mas aqui vocês, né, eu sei que vocês já têm uma boa base de inglês, né, acho que vai ficar bem tranquilo. File, Edit, View, Layouts, Objects, Patch, Text, Filters, Extensions, Helps. Né? Nós temos aqui essas palavras em inglês, mas são palavras bem para vocês que são da área de TI, da área de informática. Aqui, digamos que seja um inglês técnico, aquele inglês que vocês precisam. Beleza, o que a gente vai fazer? Primeiramente, a gente vai colocar a nossa orientação da nossa área de trabalho, que é essa área aqui. Tem dois tipos de orientação: tem a paisagem, né? E tem do tipo imagem. Para a gente configurar essa área de trabalho, a gente vai vir aqui em File, em Arquivos, e vamos na opção de Propriedades de Documentos. Document Properties. Você clica aí nas propriedades do documento, vai aparecer essa telazinha aqui de propriedades. Aqui, né, vai ter aqui uma configuraçãozinha aqui, se você quer utilizar em pixels, em centímetros, em milímetros, em bytes, em PT, que é uma linguagem de texto. Vamos deixar que a gente vai utilizar em pixels, né? Em pixels.
Acho que eu já expliquei para vocês na aula passada o que seria pixels, né? E o que seria vetor, né? O pixel, quando diminui para a qualidade e tal. O fato de eu estar trabalhando com pixel aqui no Inkscape não quer dizer que as minhas imagens vão perder qualidade. Não, as minhas imagens não vão perder qualidade. Porque eu estou usando como pixels apenas a referência de tamanhos, tá bom? Estou utilizando o tamanho da tela do monitor como referência para os meus projetos que eu vou fazer. Aqui está o tamanho de uma folha, né? É o tamanho da páginas, da página, né? Size page, tamanho da página. Tem A4, né? Tamanho do padrão dos Estados Unidos, vou deixar A4 mesmo, que é 210 por 270 milímetros. Beleza, aqui, descendo logo para baixo, tem aqui a orientação da página, né? Retrato e paisagem. Aqui, ó. Orientação está em inglês, mas está portrait e landscape. Retrato, portrait, landscape, paisagem. Vou colocar como paisagem, que veja que ele já mudou aqui, ele já deixou na diagonal. Aqui estão também o que eu quero, largura e altura, né? Eu não vou mexer nessa largura e altura agora. Pronto, acho que para a gente, por enquanto, só essas informações aqui já necessárias. Pronto, está aqui, né? Nossa área de trabalho, configuradazinha, né? No jeito da gente começar a trabalhar. Ah, professor, eu achei que essa área de trabalho está muito pequena. Então, a gente pode ir lá de novo aqui em Files, certo? A gente pode ir aqui em Files novamente. Propriedades do documento. E aqui tem largura, width e altura, width. Beleza, eu vou colocar 1000. De largura e 1000 de altura. Pronto. Então, o índice e o índice. Beleza. Vou fechar aqui, né? Pronto. Veja aqui que a nossa área já mudou, mas acho que eu coloquei um valor muito exorbitante. Não tem a necessidade da gente colocar esses valores exorbitantes, que está estourando o tamanho do layout da página. Então, vou aqui de novo. Properties documento. Vou colocar algo mais acessível. Vou colocar 500 mesmo. Por 500. Ah, professor, como é que eu vou saber isso aí? Professor, como é que eu vou saber o tamanho? Como é que eu vou estimar? Primeiramente, o que você vai fazer, né? O que você vai fazer? Um banner? Um cartaz? Um panfleto? Um outdoor? Digamos que a gente vai fazer um cartazinho bonitinho para rodar no Facebook. Digamos que a gente vai fazer um cartaz para rodar no Facebook, né? Beleza, então, para o Facebook, vou vir aqui em propriedades do documento novamente, né? Está em milímetros aqui, por isso está ficando exorbitante. Eu vou tirar esse milímetros e vou colocar pixels. Pronto. Aqui, ó, 1 milhão de pixels, não sei o que, eu vou colocar só 400 pixels, 600 pixels por 400 pixels, para a gente ver aqui como é que fica. Pronto, veja aqui que já, né, já deu uma melhorada aqui no ambiente. Beleza, né? Então aqui está o nosso ambiente, ficou um pouco pequeno, mas é normal para a nossa finalidade. Vou comentar mais um pouco ele. Geralmente, os tamanhos dos banners que rodam no Facebook são de 1080 por 1080. 1080 por 1080. Pedaço do documento, tamanho A4, pixels, 1080 por 1080. Pronto, agora ficou melhor. Geralmente, aí aqui a gente precisa de trabalhar, né, o nosso projeto dentro dessa margem aqui, 1080 por 1080. Só que eu acho que a largura de 1080 aqui não vai ficar legal. A altura pode ser 1000, a largura pode ser 1080, mas a largura, vamos colocar aqui de 800. 800. Pronto. Agora sim, está num padrão mais
Facebook, 1080 por 800. Beleza, aqui dentro vamos fazer o nosso banner. Vamos trabalhar o nosso banner, né? Então aqui nós temos objetos aqui do lado para desenhar, temos quadrados, temos um retângulo, né? Temos aqui para desenhar estrelas, um retângulo, temos uma espiral, enfim, temos aqui a opção de digitar um texto, né? A opção de seleção, de selecionar o objeto aqui em cima, toda vez que eu precisar selecionar o objeto, eu vou utilizar essa opção, e assim vai, vou utilizar esse cara aqui. Beleza. Veja que eu construí um quadrado aqui já, né? Ó, né? E dentro desse quadrado eu vou fazer um banner. Vamos construir um banner. Beleza. Para me mudar a cor do objeto, eu posso. Aqui tem a paleta de cores aqui embaixo, né? Ó, verde, só clicar azul, né? Marrom, por exemplo. Vamos colocar azul, a cor do curso. Esse azul aqui, pronto. Esse azul aqui é mais bonitinho. Beleza. Para a gente mexer na propriedade desse objeto, nas portas deles, a gente vai clicar com o botão direito em cima dele. E aqui em algum canto vai ter propriedades dos objetos. Aqui, ó. Propriedades, objeto. Object, properties. Beleza. Aqui ó, as propriedades dos objetos, do objeto, mas aí não é a propriedade do objeto que eu quero. Create. Select nome do objeto, move layout, criar um clip, grupo, page. Propriedade do objeto, aqui ainda vai ter a largura dele, vai ter a escala. Objeto. Ok, deixa eu ver essa opção de deixa eu pegar o objeto aqui para a gente ver o objeto. Ok, vamos lá. Beleza, tem aqui o objeto do tipo quadrado. A gente chama ele de quadrado. Eu posso editar as dimensões desse objeto aqui, arrastando na lateral aqui em cima, dessa forma. Arrastando na lateral para baixo, se eu preferir. Posso aumentar o tamanho dele aqui nas dimensões do lado, nas laterais. Posso aumentar as dimensões dele para cima e para baixo. Certo? E posso clicar, lembrando que eu só posso fazer essas adições com a ferramenta de seleção aqui em cima, essa primeira ferramenta selecionada. Então, clique em seleção e arraste ele para onde ele quiser. Certo? Posso diminuir também, vai depender da necessidade de vocês. Vou selecionar esse objeto do tipo elipse, certo? Posso também manipular ele dessas formas aqui, como vocês acabaram de ver, né? Os objetos do tipo elipse. Só não posso amassar esse objeto e deixar ele, né? Essas mesmas edições que eu posso fazer aqui, que eu faço aqui arrastando ele, editando ele, eu posso fazer aqui em cima também, tá? Aqui largura, altura, posição lateral, né? Eu posso bloquear um objeto aqui. Se eu bloquear um objeto, eu não consigo editar ele. Então, deixa ele desbloqueado aqui em cima do cadeadozinho. Eu posso alterar o tipo do objeto para pixel, se preferir, deixar ele numa medida de pixel. Né, aí relativo vai depender de cada um de vocês. Não é nem cada um de vocês, vai depender do que você esteja fazendo no momento, certo? Beleza, temos aqui esses dois objetos, né?
Veja que eu posso substituir, sobrepor um objeto por cima do outro, certo? Isso aqui vai depender da funcionalidade que vocês estão fazendo também aqui em cima, né? Eu posso sobrepor os objetos. E depois a gente vai ver isso também, quando a gente estiver construindo um projeto, esses conceitos de sobrepor mais a profundo, mais a fundo. Tem alguns conceitos, alguns conceitos que a gente vai precisar para construir alguns projetos. Tem aqui a opção de construir uma estrela também, certo? Ele já dá várias formas para a gente já pronta. Eu posso construir um retângulo aqui, ó, algo bem, dependendo da minha necessidade, posso utilizar essa ferramenta aqui. Certo? Eu vou tirar ela, não é útil para a gente. Posso usar essa ferramenta de aspiral, ó, já para construir, para a gente pegar um aspiralzinho já pronto. Essas aqui são as ferramentas prontas. Nós temos as ferramentas aqui na parte de estrela, né? Tá aqui, ó. Eu posso colocar a quantidade de pontas que essa estrela tem. Ela tem uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui está dizendo que tem cinco aqui em cima, né? Ó, posso colocar seis, sete. Ó, posso ir aumentando a quantidade de estrelas aqui, 10 estrelas, né? Ó, e assim vai. Certo? Tem algumas coisas prontas que a gente não precisa de fazer, né? De fazer. A gente não precisa fazer porque já dá as funcionalidades para a gente. Beleza, aqui eu tenho a opção do lápis, né, para me desenhar manualmente. Isso aqui é muito importante, ó, né? Eu mesmo posso construir os meus desenhos. Para quem gosta de desenhar, ó, acabei de construir o meu desenho aqui, ó. Pronto, perfeito. Aqui você vai fazendo, né? Muitas das vezes, ele não junta, fica vários riscos como no caderno. 90%, 99% das vezes você vai ter que desenhar, tá bom? Para ficar uma coisa que realmente você quer. Essas funcionalidades aqui ajudam, sim, em algumas ocasiões, mas são muitas, muito poucas. Então tem aqui a opção de desenhar. Browser é desenho, né? Tem a opção de caneta e de lápis. Essa daqui você consegue manipular ela assim, desenhando, fazendo o jeito que você quer. Essa segunda opção. Já a primeira é em linha reta. Certo? Ele vai desenhar para você em linha reta. A primeira que a gente viu. Ferramenta. A terceira ferramenta vai fazer algo, né? Algo mais com um pincel mais grosso. Essa terceira ferramenta aqui. E uma das ferramentas que a gente vai precisar muito para fazer, construir os nossos banners é a ferramenta do Azinho, né? Para escrever. Por exemplo, banner, né? Banners. Conflito. Enfim, vai ficar ao critério do projeto que vocês forem fazer. Beleza, tem a ferramenta de conta-gota, quando a gente quiser descobrir a cor de alguma coisa, né? Às vezes, algumas vezes, essas coisas aqui não vão nos satisfazer, certo? A gente vai precisar de clonar uma cor, pegar uma cor mais clara, mais profunda, certo? Eu faço muito isso e algumas das opções não nos satisfaz. A gente precisa de ir atrás do conhecimento, certo? Beleza, pessoal. Verdades. Tranquilo. Eu vou aqui. Isso aqui eu vou mostrar agora para a disciplina de banco de dados. Certo? Vocês instalam, façam esses testezinhos. Na próxima aula, que vai ser um trabalho, vou pedir para vocês fazerem um trabalho. Eu vou passar uma artezinha para vocês fazerem na parte do trabalho, no Escape e me enviar. Beleza. Tratando da parte de banco de dados, né? A gente vamos entrar agora na disciplina de banco de dados, que eu não vou fazer aqui para vocês aqui no caderno. No, vocês vão fazer no caderno de vocês, eu vou fazer aqui no Corel. Essa diagramação de banco de dados. A gente já viu que o banco de dados é um conjunto de gavetas, né? Onde eu consigo armazenar informações nessas gavetas. No entanto, tem toda uma teoria, tem toda uma regra para a gente começar a construção do banco de dados. A primeira coisa que a gente deve fazer antes de construir nosso banco de dados é conversar com o cliente. Para quem eu vou fazer esse sistema? Para qual cliente? Quem é o cliente? Qual é a finalidade do cliente? Né? Então, eu vou até o cliente e vou dizer, por exemplo, digamos que eu estou fazendo um sistema para uma escola. Estou fazendo um sistema para uma escola. Então, eu vou conversar com o cliente e vou dizer, olha, eu vou ter o objeto aluno, né? A gente chama na vida na programação do objeto. A gente tem o objeto aluno, a gente vai dividindo os objetos, certo? Mas digamos que a gente tem o objeto aluno e quais são as características do objeto aluno?
Como assim, professor? E eu vou precisar, eu chego lá até no colégio paroquial, ou então até na escola técnica aqui mesmo, com o SNARD, né, com o diretor SNARD, disse, SNARD, quando o aluno vem fazer a matrícula aqui na escola, quais são as informações que você solicita do aluno? As informações pessoais, é claro. Olha, SNARD, olha, vai dizer, olha, a gente precisa do nome do aluno, beleza, o que mais? A gente precisa do CPF do aluno, a gente precisa do RG do aluno, a gente precisa da data de nascimento do aluno, a gente precisa do sexo do aluno. Beleza, só isso, nada. Não, a gente precisa também se o aluno, qual o tipo sanguíneo, né? Tipo sanguíneo, a gente precisa também se o aluno tem alergia a alguma coisa e tal. Mas assim, a gente vai colocar só o que é necessário para a gente nesse momento. Beleza, então aqui são as informações que você colheu para o objeto aluno, no banco de dados. No banco de dados não, né? Lá com o SNAP, com o diretor, com o cliente. O cliente disse que essas informações aqui, as informações pessoais. Ah, professor, endereço, contato. Não, endereço e contato não são informações pessoais, é informação de endereço, informação de contato. A gente está falando aqui só de informações, só das informações pessoais em si. Beleza, essas informações pessoais vão virar uma classe, tá bom? Uma classe na programação. O objeto aluno, que é uma abstração da vida real para a programação, e depois desse objeto aluno ele vai virar a classe aluno na programação. A gente vai criar essas classes lá com PHP, que a gente já está tratando PHP e banco de dados uma coisa só, tá bom? Que vão ser bem próximos os dois. Beleza. Então aqui na classe aluno, o nome da classe vai ficar aluno mesmo, igual a gente fez aqui, tá bom? O nome da classe vai ficar aluno mesmo. Classe aluno. Esses nomes aqui, essas características que a gente colocou aqui no objeto, na classe, vai virar atributos, tá bom? Atributos. Eu vou ter, aí no atributo a gente tem a visibilidade do atributo, se o atributo é público ou é privado. Depois vocês vão entender mais esse conceito. O atributo do tipo, acho que vocês viram isso aí com o Luiz Carlos, programação orientada a objeto com Java, só que a gente viu com PHP. Não sei se vocês viram o diagrama de classe, como eu estou fazendo, igual estou fazendo aqui. Mas a gente vai. Os atributos vão ter visibilidades. A visibilidade desse atributo pode ser pública ou pode ser privada, né? Por exemplo, o atributo nome vai ser do tipo privado, porque eu não quero que outras classes tenham acesso a essa classe aqui sem a permissão dessa classe. Então, eu vou colocar ela os atributos todos do tipo privado. Se eu colocar os atributos do tipo privado, eu tenho que usar os métodos gets e sets para acessar essa classe. Se eu colocar os atributos do tipo público, eu não preciso dos métodos gets e sets para acessar essa classe. Acho que vocês também viram os métodos gets e sets com o Scarlett lá também, né? Beleza. Então, eu vou dizer que todos os atributos da minha classe são privados porque eu vou utilizar o conceito de programação orientada a objeto. Então, o símbolo aqui no desenho de um atributo privado é o sinal de menos. Quando você coloca o sinal de menos, você sabe que o atributo é privado. Quando você coloca o sinal de mais, você sabe que o atributo é público. Então, eu vou colocar menos. O atributo é do tipo privado. O nome do atributo é nome. E qual é o tipo desse atributo? É do tipo inteiro, do tipo varchar, do tipo caractere? Não, aqui vai ser do tipo string, né? A gente está trabalhando com texto, do tipo string. Então, atributo nome do tipo string. Beleza. O próximo atributo vai ser o atributo CPF. Ah, professor, CPF é um número. Então, vamos botar como inteiro ou como inteiro, ou como real, ou float? Não, veja bem, eu só coloco como número só aquilo que eu vou fazer cálculos. Se eu não for fazer cálculos com CPF, com esse CPF aqui, eu vou fazer cálculo, vou somar CPF? Não, não vou. Vou subtrair e dividir? Não vou. Então, não tem necessidade de você colocar CPF como inteiro, como real, e até mesmo porque CPF não é nenhum número, porque tem uns tracinhos, é zero, zero, tá, o ponto, zero, tá, ponto, zero, tá, o ponto, tracinho, ponto. Né? Então, não é, CPF não é um número, porque, ó, 1, 2, 3, ponto, 1, 2, 3, ponto, 2, 3, underline, 3, 3. Então, esses pontos aqui, esse underline, não faz do CPF um número, ele não é um número, tá bom? Ele não é um número. Então, ele vai ser do tipo string também, CPF, o atributo privado, do tipo string. Eu vou ter também o atributo RG, do tipo string também. Vou ter o atributo data de nascimento, eu posso colocar do tipo, eu vou colocar só DT, vou abreviar,
Posso colocar do tipo date, né, data de nascimento, ou posso colocar do tipo string. Tem a diferença, se você colocar do tipo string, você vai ter que ficar convertendo data para string para data, data para string, né? E se você colocar date, tem os problemas aí dos bugs do date, que pode ser que aconteça. Eu vou deixar string, depois a gente vai ver a diferença entre os dois na prática. E voltei o sexo, né? O sexo, que se é masculino, feminino ou indeciso, eu vou colocar esse sexo como string também. A gente poderia colocar como enu, né? Lá no Java dá para colocar como enu, mas vamos deixar como string mesmo. Pronto, a gente acabou de construir a classe aluno, que essa classe aluno vai ser feita lá no PHP, tá bom? Eu vou até colocar aqui em cima. Aqui nós, a gente tem o objeto aluno, tá bom? O objeto aluno. Objeto aluno. Eu vou ter a classe aluno. Isso aqui não é banco de dados ainda. Classe aluno. Isso aqui não é banco de dados, isso aqui é PHP. Programação orientada a objetos com PHP, como a gente vai ver, tá bom? Beleza, a gente vai fazer isso aqui lá na aplicação. Então, primeira coisa, conversar com o cliente, ver o que o cliente quer cadastrar, tá bom? Você vai pensar, cliente, o que é que você quer cadastrar? Ou melhor, quando o aluno vem fazer a matrícula aqui, das informações pessoais dele, o que você precisa, né? Aí, em cima disso, você vai fazer o levantamento disso aqui, dos atributos, das características do objeto aluno. Depois você vai para casa e você vai modelar o seu diagrama de classe, que é isso aqui, esse desenhozinho, tá bom? Você vai modelar a sua classe, vai criar uma... Com esse objeto aluno, você vai criar a classe aluno, onde vai ter o nome, vai ter os atributos, tá bom? Depois que você fez a classe aluno, você agora vai precisar de construir a tabela no banco de dados. Então, nós vamos fazer isso aqui num banco de dados. No banco de dados vai ficar um pouco diferente aqui, é banco parecido. Vou até colocar aqui assim, ó, banco de dados. Vai ficar o MER. O nome desse cara aqui é o MER. MER significa modelo, entidade, relacional. MER, modelo, entidade, relacional. Beleza. Só esse banco de dados eu coloquei só para você saber que aqui já faz parte do banco de dados, tá bom? Modelo de dados relacional, MER. Beleza. Aí no MER, o nome vai ficar aqui, aluno mesmo, não tem problema. O nome da tabela lá no banco de dados vai ficar aluno. Geralmente a gente coloca aluno com a minúscula no banco de dados. Beleza? Tabela aluno. Aí não vai ter mais essa visibilidade do banco de dados, certo? Não vai ter mais essa visibilidade. Vai ser só colunas. Vão ser colunas do banco de dados. Mas o nome é o mesmo, só vai ter essa Você ficar aqui, tá bom? Outra coisa importante. No banco de dados vai ter o identificador da tabela. O identificador da tabela, a gente vai dar o nome aí de ID aluno, certo? ID aluno, o nome do identificador da tabela. Esse ID aluno vai ser do tipo inteiro, tá bom? Inteiro. E for equi, primary equi. Então, vai ser PK. Esse que significa PK, professor? Estou dizendo que esse atributo aqui, ele é a chave primária PK, primary key, que é a chave primária da classe aluno. É ele que vai representar essa classe aqui. Aí, depois que eu coloquei a chave primária, aí depois eu coloco a alternate, a L. Certo? Então, eu disse aqui que eu tenho um atributo ideal 1, que ele é do tipo inteiro, ele é do tipo primário e queer, ele é a chave primária dessa classe aqui, e ele é do tipo autocremente. O que é esse autocremente? Por exemplo, o primeiro aluno que eu cadastrei no banco de dados, Guilherme. O Guilherme vai ter o ID 1. Né? Aquele ID ali vai representar o aluno Guilherme. Depois eu cadastrei o aluno Anderson. O aluno Anderson vai ter ID 2. Depois eu cadastrei o aluno Pedro. O aluno Pedro vai ter o ID 3. Ele vai gerando automaticamente um número que representa cada aluno que vai ser cadastrado no banco de dados. E ele gera esse número na hora que ele cadastra. Assim que ele cadastra, opa, cadastra o aluno Pedro. Aluno Pedro ID1. Aluno Chico. Aluno Chico, ele bota o ID2 para o aluno Chico. Cadastra o aluno 3, Maria. Coloca o ID3 para Maria. Cadastra o aluno 4, Patrícia. Coloca o ID4 para Patrícia. E assim vai gerando na hora de cadastro automaticamente o ID do aluno. Mas para isso tem que colocar o decremento. Se não colocar o decremento, você vai ter que lá contar quantos alunos têm do banco de dados, de um por um, contar de um por um, e dizer, opa, o próximo aluno é o aluno número 83. Aí, cara, eu vou cadastrar o da aluno, você vai ver a conta de novo, quantos alunos tem, opa, agora é o aluno número 34.
Imagina a dor de cabeça que vai dar. Então, é melhor você colocar o Ticlimente, que ele vai fazer o controle dessa para você. Tá bom? Então, depois eu tenho o nome, né, o campo nome lá no banco de dados. E no banco de dados, não é string. No banco de dados, texto é do tipo varchar. Tá bom? Varchar. O banco de dados não entende string como texto, ele só entende que texto para ele é varchar. Então, você tem que dizer atributo nome do tipo varchar lá no banco de dados. E você tem que dizer a quantidade de caracteres que você pode guardar nesse banco de dados. Você pode guardar 30 caracteres, 40 caracteres. Então, eu vou colocar dentro de parênteses aqui e vou dizer que eu vou guardar aqui dentro nome. Vamos botar 100 aí. 100, né? Aí eu falei, beleza. Vamos não, professor. 100 é muito demais. Vamos colocar 30. Beleza. No caso, meu nome. Francisco Francioni. Só que já vai 10. Francisco, Franciola, enfim, vai, meu nome vai estourar 30. Deixa eu até pegar aqui, a gente digitar aqui, ó. Vou explicar para vocês como é que funciona essa parte aí da quantidade de textos que você vai reservar para cada campo no banco de dados. Francisco, Franciola, da Silva, Souza. Esse é meu nome, para que vai contar, ó. F1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Professor, esse espaço conta também, conta. Esse espaço assim aqui, entre Francisco F, conta também. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 com outro espaço, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, meu nome tem 36 caracteres, com espaço e tudo, e você só reservou 30. Ele vai deixar me cadastrar no banco de dados? Não. Vai dar um erro enorme, vai dizer, opa, não tem espaço suficiente para cadastrar esse nome. Beleza? Então, você tem que colocar um tamanho que já previna, né? Eu gosto de colocar 100. Por quê, professor? Porque é difícil ter um cara com 100 caracteres, né? É difícil. O meu nome é muito grande, não passa de 35, e é que meu nome é muito grande mesmo. Mas deixa 100 reservado aí. Aí o João disse, não, professor, vou botar em 1.000 logo. Vou botar em 1.000, vou botar logo para descer mesmo. Agora, você coloca 1.000 para quê? Porque lá no banco de dados, você diz, ó, reserva 100 casa. Reserva 100 casa para o nome Franciosa, que eu vou colocar aí 100. Para o nome, qualquer nome da qualquer pessoa, deixa 100 casa. Outro campo, o campo CPF, RG, não pode usar o que você reservou aqui em cima. Aqui, você reservou 1.000 espaços para nome. E fica lá, reservado 1.000 espaços para ele. Não importa se ele usa 10 ou 20, mas tem 1.000 espaços reservados para ele. Enquanto outra pessoa poderia utilizar esses 1.000 espaços, você colocou tudo aqui, desnecessariamente. É tipo assim, você aluga 100 casas se você vai morar só em uma. Para que alugar 100 casas se você vai morar só em uma? Você vai pagar aluguel da casa e tudo, se você pode morar só em uma. Então, você está destruindo o espaço, se você colocar 1.000. Você está destruindo. Então, isso aqui, futuramente, quando seu banco de dados crescer, vai ter um problema. Então, coloca só o necessário. Não coloca mais demais, nem coloca menos demais. Coloca só o necessário. Porque aqui você está reservando para o campo nome sem espaço. Certo? Não importa quantos outros campos vão usar, mas aqui vai ter sem espaço. Ninguém vai usar o sem espaço desse nome aqui. Ninguém vai usar, só eu. E que ele use ou que ele não use, o sem espaço dele vai estar aqui, guardado para ele. Tá bom? Para CPF. Em CPF eu gosto de colocar no máximo 20 espaços. Varchar texto, né? Varchar 20. ARG também, varchar 20. Para data de nascimento, vou colocar varchar 20 também. Para sexo, varchar 20 também. Se é masculino, feminino, indeciso, né? Depende do sistema que você for fazer. Beleza, e aqui a gente tem o nosso banco de dados, a nossa primeira tabela já pronta para a gente implantar lá no banco de dados, tá bom? A gente, veja bem, a gente fazer o diagrama de banco de dados, né, é uma coisa, a gente implantar é outra, tá bom? A gente vai ter que estudar linguagem de programação, linguagem de programação de banco de dados, MySQL, vamos implantar isso aqui. Mas a gente já tem o desenho, isso aqui é o mapa do nosso banco de dados, tá bom? Então nós temos aqui, ó, né, três coisas importantes que a gente viu hoje. Programação para objeto com PHP, né? A gente fez um levantamento de requisito, começando com o cliente. A gente criou a classe lá no PHP, a classe aluno, né, por meio do levantamento de requisito. E depois a gente implantou o nosso diagrama de banco de dados, o MER,
né, de acordo com o conteúdo levantado aqui, para aluno, tudo para aluno, beleza? Deixa eu, vou salvar isso aqui como uma imagem. Para mim, disponibilizar para vocês, lá no grupo dos alunos. Objeto aluno, classe aluno, banco de dados, né, dentro da internacional. Vou salvar aqui. Vou colocar para você lá no grupo dos alunos, tá bom? Aí vocês já salvam. Para trás da página. E acho que vou disponibilizar isso aqui também, lá no Google Sala de Aula, para vocês. Exportar para o Office. Na próxima aula eu vou passar o trabalho para vocês com base nisso aqui, viu? É trabalho. Porque é uma parte aqui chamada Leopoldina, onde eu vou guardar as informações de vocês. Nova pasta. Leopoldina. Segundo, vocês são segundo ano, só. Aula do dia de hoje. Porque fica organizado, vocês vão precisando, mas tá me pedindo. E eu notei aí também uma queda na nota de vocês, viu? Então, com atividade, eu não gostei muito do resultado, não. 77, 9 e 2021. Estudem, tá bom? Dê uma olhada, revisem. Volta a aula passada, porque todas as questões vão seguir aquele padrão ali. Pronto, tranquilo, pessoal. Beleza. Eu pergunto, Herbert, você já tinha visto esse conteúdo? José Daniel, Vitória, Joelma, João Vitor, Jeffrey, Pedro Will. Não, né? Beleza, conteúdo novo. Tudo bem, tudo bem. Beleza, muito bom. É, eu acho que a parte de objetos, sim. Talvez você, de classe, sim, né? De classe e objetos, sim. Talvez você não tenha feito o diagrama de classe igual fez aqui, né? Fez logo a classe lá no Java. Vou disponibilizar, viu? Vou disponibilizar. Daqui a pouco eu vou postar e já disponibilizo no grupo. Beleza, pessoal? Muito bom, muito bom. Vou liberar vocês por hoje. Já instala o Inkscape, já começa a utilizar ele, começa a entender as ferramentas, tá bom? E redesenha novamente a classe, o objeto aluno. Você pensa, se eu fosse fazer um sistema para a escola, eu ia botar o que mais? Eu ia botar CNH, A1, né? O que eu ia botar mais? Você acresce até o lado, faz, tá bom? O trabalho vai ser sobre as três disciplinas, vai ser sobre o Inkscape, vai ser sobre banco de dados, que eu expliquei hoje, classe também, que eu expliquei hoje também, tá bom? Quando a gente for passar o trabalho na próxima semana, vai incluir as três disciplinas. Sempre eu vou estar focando nas três disciplinas. Beleza, pessoal? Tudo bem, então. Tenha uma boa tarde para vocês, tá bom? Um bom final de semana. E qualquer coisa pode me chamar no WhatsApp, pessoal. Tchau, tchau a todos.